Os serviços de convivência e fortalecimento de vínculos organizam-se em torno do serviço de proteção e atendimento integral à família. Esse serviço ele é uma base do trabalho do CRAS. O CRAS ele é dividido em dois grandes trabalhos. Trabalhos da linha do mundo do trabalho, que é um trabalho de inserção no mercado de trabalho, e o fortalecimento de vínculo. Fortalecer vínculo é juntar a família, fazer todo um resgate de vida dessa família, desde as crianças até o idoso, fazer essa relação melhorar entre pais e filhos, avós e netos. Então é um trabalho de reconstrução de famílias. Esse é o trabalho de fortalecer vínculo. Os serviços têm como objetivo prevenir possíveis situações de risco da população em geral, visando a melhoria da qualidade de vida com oficinas socioeducativas. A gente baseia o nosso trabalho de assistência para as famílias que a gente entende que são as famílias mais importantes para nós, que são as famílias cadastradas no Cade Único. A gente entende que se essa família precisou da gente em algum momento, é ela que é o Cade, é ela que pode ser beneficiária do Bolsa Família, que é uma família que precisa de reconstruir algumas questões financeiras. Então a gente traz essa família que é o nosso público-alvo, para reconstruir. Muitas têm exemplos maravilhosos de vida e reconstrói com outras que precisam de ajuda. Então é um trabalho feito, importante, de muito valor humano, que a assistência tem trazido para a comunidade. Então, para Volta Redonda, nós temos hoje 32 unidades CRAS, as portas estão abertas. Eu venho mostrando isso, a gente aumentou esse número de CRAS, justamente para ter um atendimento melhor dentro dos CRAS, porque a gente teria uma meta de 5 mil famílias, hoje a gente trabalha com uma meta de 2.500, então a equipe vai ter mais condições de atender, atendendo melhor, a gente consegue fortalecer as famílias e a gente tem muitos resultados em cima disso.